E aí, pessoal, beleza? Fábio Nara com mais um vídeo. Estamos aqui com mais uma atualização semanal do eFootball 2024. Esse jogo lindo que nos acompanha aí já há muitos anos. Vamos esperar aí carregar. Aí tá, atualização ao vivo. Beleza, aí ó, 10 mil. 10 mil de login. Vamos lá. Atualização problema com ímpeto. É publicado 19/10. Durante a manutenção de 19/10, enviamos a seguinte compensação a todos os usuários que tinham jogadores ímpeto de 5/10 até 5/10, né? Até 5/10. Compensação por cada jogador afetado, 3 renovações de contrato. Bom, então é isso. Quem tem aí jogador ímpeto que tinha até 5/10 vai ganhar aí 3 renovações de contrato por cada jogador e 50 mil GPs. Nessa conta que eu não tenho jogador ímpeto, né? Então não vou ganhar. O período aí de avaliação, aquele desconto lá no Football Points, né, no shopping lá na lojinha, vai se estender até dia 2/11. Então, no contrato de renovação, contrato de experiência lá, e futebol hoje 5 mil e futebol points. Vou lá pegar aqui na moedita. Peguei a moedita. Então, vamos lá. Authentic Team. Nada. Nada. Aqui nos eventos. Já vemos ali a Liga Turca, né? A Superliga aqui no offline. Jogador do time ideal, evento de turnê. Você ainda tem a missão lá do Neymar New Journey. Se você colocar um desses times, jogadores desses times aqui, você consegue uma pontuação maior. Consegue 2030 aí, uma vitória no Lenda. Prêmios por ponto: 500 pontos ganha um bilhete com um jogador da Superliga. Com 1.000 pontos, 30 mil GPs. Com 2.000 pontos, 30 mil GPs. E com 3 mil, um contrato aleatório do National October Night, né? Que é o Play of the Week dos National Teams, né? Da data FIFA. Aqui é a mesma coisa, só que o online, né? Olha lá, a galerinha lá toda disposta. Aí ganha moedas, prêmio de treino de habilidade, blá blá blá. Ideal, evento temático de 18 a 25, inclua 23 jogadores do time a seguir, né? Só colocar aí qualquer time da Liga Turca. Condições do evento, né? Vence uma partida, no 2 é vence uma partida, no 3 vence uma partida. Prêmio desafio 1, 50 moedinhas. Desafio 2, um treino de habilidade. E no desafio 3, 2 treinos de habilidade, né? Aquele semana aí é bem pobre de torneio, né? É bem pobre mesmo. A Konami aí, numa semana coloca 4, na outra não coloca nada. Mas é isso, essa é a Konami, né? Infelizmente aí a gente não tem uma sequência aí, né? Nos... Apareceu aqui, ó, contrato. Vamos lá, contrato. Pacotes, você vê aí que tem pacotes novos. Então, tem aqui um novo pacote. O do Bayern de Munique. Olha, tem o Thomas Tuchel. Tem o Thomas Tuchel aí que dá um ímpeto. O Upamecano. O Kane, o Kimmich, o Davis, o Kimmich, o Sané, o Maslow e o Coman. O Goretzka, o Miller e o Reich. Detalhes aqui. Esse pacote vem com o técnico Thomas Tuchel com um ímpeto. Contato físico. Ele também tem os jogadores distinguidos do Bayern de Munique. Ele tem um aumento de um atributo de um de contato físico em todos os jogadores. Então, de bola aí ele também e a afinidade dele melhor é no por fora com 85, no contra-ataque 70 aí, né? Então, afinidade para comandar 100% de aumento nos pontos de experiência de partidas obtidos por jogador em valor 5. Se você tiver um valor 5, aí você consegue ter mais
Não tem. Os caras iam colocar pra comprar, né? O do Manchester já tinha, né? Aí tem o do Milan. Aí com o Pioli. Que tem um aumento. Aí o ímpeto dele é no desarme. Então o efeito do ímpeto tem um aumento no atributo de desarme. Todos os jogadores do time. E ele chega a 85 no contra-ataque rápido. E ele aumenta a experiência em jogadores com mais de 30 anos, né? Ele tem aí o Rafael Leão, o Hernandes, o Mainan, o Pulisic, o Tchau, o Giroud, que não é o goleiro, tá? Calabria, que a é. Krunic, o Loftus-Cheek e o Reinders. É. E tem também o da Internazionale de Milão, que é o Simone Inzaghi. Aí o Simone Inzaghi, o Lautaro, o Barella, o Bastoni, o Calhanoglu, o Sommer, o Fratesi, o Di Marco, o Marcus Thuram, o De Vrij, o Dumfries e o Darmian. O Inzaghi aí aumenta um atributo de resistência em todos os jogadores do time. E na proficiência ele é contra-ataque rápido, 85 também. E aumenta em 300% os pontos de experiência no jogador de meio campo. Beleza? O do Milan assim eu pegava, hein? Mas é isso aí, novos pacotes. Jogadores especiais. O National October. Vamos lá, ler os playoffs the week da data FIFA. O Mbappé, que não já sabia. O Cristiano Ronaldo e o Shkov ali. Vamos ver os jogadores. O Mbappé, que provavelmente chega a 100 de overall, né? 96 de velocidade, 95 de aceleração. Acho que é o mais rápido Mbappé que veio. Ele joga aí nas duas pontas. Nas duas meias laterais e no de CA. Cristiano Ronaldo. Provavelmente chega a 98 de overall. Aí finalização 90. Jogador já de 38 anos, né? O Gundogan. Tá como volante aí. Passe aí, Racer 93, passe 85. Agressividade 85. Não vejo o Gundogan como um cara marcador. O Luque Bacchio, o belga aí, 98 de velocidade e 95 de aceleração. Oi, oi. Essa semana todo mundo tá cena. Deixa eu ver mais um nome. O Laporte, zagueiro espanhol aí, joga na Liga Árabe. Talento defensivo 88, desarme 88, adversário 85. Tá aí o Aymeric Laporte. O Otamendi, que meteu um golaço aí. Talento defensivo 90, nesse 84. Esse aí tinha que ser 99 a agressividade dele. Aqui, ó. O Vlachodimos, goleiro grego. Né? Esse aí que eu vou tirar. Esse eu vou tirar. E o Carlson, o meia sueco. Velocidade 92. Ele joga de MLE, ponta esquerda e direita, CA. O Wilson, SA, jogador de filtração aí do país de Gales. O Skov, dinamarquês aí. Joga de lateral esquerdo, MLE, MLD e ponta direita. Eita porra, bem versátil. E o Salai aí, jogador húngaro. Do húngaro aí, a Hungria que tá bem aí na. Tem também aí os. O League Selection da Liga Turca. Tem aí o Livakovic, né? Goleiro aí croata. O Ndombele. O Taic. O Angelinho lateral. O Fred, grande Fred. Era só ficar lá marcando Fred. O Ziyech, o Galatasaray. O Ba. O Oxlade Chamberlain. O Bailey. Ex-Manchester, né? O Rose. E o Benkovic. Então, esses aí, essas opções, você pode zerar a caixa.
se jogar a copinha lá, o resto já são iguais, beleza? Não tem, não tem avaliação ao vivo essa semana, né? Só tem aí o, não era nem pra mim aqui, o B, o Walter, ganho, que não teve rodada, ah, não, teve jogo um jogo do Brasileirão, né? Então tem aí jogadores aí da Liga Americana, né, que foram os que tiveram jogos aí só. Beleza, então é isso, eu vou ficando por aqui, eu deixo curtir minha página no segundo item, no Insta. Até a próxima. Abraço.